Que bonito! Ai, meu bonitinho. Canta pra mãe, canta. Canta. Canta pra mãe, canta, filho. Canta, canta. Canta pra mãe, canta. Canta. Vamos cantar, vamos. Vamos cantar, filho, vamos. Canta. Não, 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 não. É pra latina. Nicole, é pra cantar. Tá, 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 tá. Eu sei, eu sei. Eu sei, eu sei. Oh, cuti-cuti, mamãe, vem cá, vem cá. Ai, guti-guti, não, não tem ciúminho, não, não. Ai, meu bebezinho, barrigudinha, é, bem barrigudinha. Ai, e o passarinho? Cadê o passarinho, fia? Cadê o passarinho? Ele vai cantar? Ele não vai cantar, não?